parte 4 do barulho estranho, gente. E o barulho ainda continua. E eu tô desconfiada. Eu tô desconfiada do quê? A gente quer alguma pegadinha comigo. Gente, porque aqui em casa todo mundo sabe que eu tenho medo de bandido. E de qualquer coisa. No vídeo, deixa o like e se inscreva. E ativa o sininho de notificações se ainda não é inscrito. É o mesmo vídeo, tá? Continua sendo a mesma parte. E como tá trancado aqui, poxa. Fora, gente, porque minha mãe não tá escutando. Minha mãe tá fazendo comida e minha irmã tá estudando. E essa porta tá trancada. Então, como vocês podem ver, ela nem abre. Ela tá até dormindo. Deixa eu ver o horário que é, gente. Gente, é 19h07.